teletrabalho adotado no setor público federal desde o início da pandemia reduziu gastos do governo. Entre março e maio, foram economizados quase 200 milhões de reais. Com a pandemia do coronavírus, mais de 350 mil servidores públicos federais estão desenvolvendo suas funções remotamente, por teletrabalho. Isso gerou uma economia aos cofres públicos de 75,2%. A pandemia trouxe efeitos positivos sobre os gastos públicos. Com isso, o governo já pensa na possibilidade de substituir parte das viagens por reuniões virtuais, para gerar ainda mais economia nesse setor. Temos tecnologia e instrumentos de gestão para que isso seja uma realidade cada vez mais presente na administração pública e que traga benefícios e vantagens tanto para os servidores quanto para a administração, quanto especialmente para a população. A maior redução de despesa foi observada em viagens internacionais, 86%, seguida das nacionais, 72,9%. Somente nos meses de março, abril e maio, o Poder Executivo Federal gastou 199 milhões de reais a menos com viagens em relação ao mesmo período do ano passado.